hoje direto aqui do Residencial Convivência. Eu e a Letícia temos uma presença super ilustre, que é uma terapeuta. Pet terapeuta. Exatamente. Gente, olhem que doce que é essa querida aqui, que vem para alegrar os idosos, para fazer farra, não é, Letícia? Exatamente. Pois é, para quem não viu os programas das outras semanas, o Residencial Convivência, ele tem uma proposta totalmente diferenciada aqui em Porto Alegre. As pessoas moram aqui, consideram como sua casa, não é? E tem e aqui elas se sentem confortáveis, elas ficam ativas todo o tempo, elas têm atividades, diárias, como a gente já mostrou, diárias, não é, Letícia? Então, o nosso idoso, ele consegue levar uma vida muito mais saudável, muito mais feliz e muito mais ativa aqui no Residencial Convivência. E hoje nós vamos falar do quê com essa maravilha? Hoje a gente aqui vai falar com a nossa terapeuta ocupacional, Adriana Darley, e a nossa pet terapeuta, Karina Schutz. Pois é, eles fazem essa terapia isso, com essa os atividade, não é? Isso é semanal? É uma vez por mês. Uma vez por mês? Uma vez por mês. E devem amar, não é? Adoro. E ela tem diversos animais, então todo mês ela traz um animalzinho diferente. É isso aí. Então nós vamos lá conversar com as meninas para saber como é que funciona a pet terapia. E é direto aqui das dependências do Residencial Convivência que eu vou conversar com a pet terapeuta, psicóloga, a Karina, e também com a Adriana, que é terapeuta ocupacional aqui do Residencial. E com essa maravilha aqui, não é? Essa pet terapeuta que está aqui no meu colo, que vem aqui para trazer alegria para esses idosos. Adriana, como é que funciona a terapia ocupacional? O que é a terapia ocupacional? Então, a terapia ocupacional, ela trabalha para promover maior independência funcional. Então, todos os residentes, eles são avaliados, né? E aí a gente vai identificar onde que eles têm maior dificuldade, se ela é motora, se ela é cognitiva, se ela é de socialização. E aí a gente promove atividades que tenham significados para eles, né? Então, porque muitas vezes as pessoas pensam que a terapia ocupacional ocupa as pessoas, mas essas atividades, elas têm um significado, são atividades que são importantes para eles e que trabalham questões que eles precisam desenvolver, aprimorar, claro, né? E isso é feito um estudo individualizado de cada residente? Isso, a gente trabalha tanto com atendimento individual quanto os grupos. E a gente tem atividades também que fazem conjunto, então tanto com a nossa fonoaudióloga, com os fisioterapeutas, claro. É um trabalho multidisciplinar. Ou seja, manter o idoso ativo, não é? Isso. E com suas capacidades também, exatamente, não é? Exatamente. Pois é, e uma dessas terapias é a pet terapia, não é? Quem nos traz é a Karina, que é pet terapeuta. Bom, que bichinha, tudo de bom, todo mundo já sabe, não é? Mas qual é a importância que pode ter para os idosos? Então, na verdade, assim, os animais, de uma forma, num contexto geral, eles sempre despertam alguma coisa. Normalmente, o que a gente espera? Que desperte emoções boas, que traga muito carinho. Porém, dentro dos residenciais, dos idosos, eles trazem também memórias, lembranças de quando eles tinham animais. Eles contam histórias, lembram do período que eles tinham mais saúde, que eles tinham mais disposição. Claro. E isso revive aqueles momentos e traz momentos de alegria, de bem-estar. Isso proporciona, sem contar que a gente vai estar com o animal ali, dando claro esse bem-estar também. É, e a troca de afeto também, isso, não é? Que é maravilhoso. Com todos da casa, com né? Todos, assim, contagia, não é? Todo mundo. E isso é uma coisa que, tanto em qualquer ambiente que o animal estiver presente, contagia nessa forma a equipe que trabalha. Então também é um trabalho multidisciplinar. O animal é utilizado por fisioterapeuta se ele quiser fazer um exercício de escovação para claro mobilidades, né? Ele é utilizado por educador físico, por terapeuta ocupacional. Então tem enfermeiros mesmo querendo fazer um curativo, alguma coisa, deixa o idoso fazendo carinho. É um momento de descontração. Sim, vocês fazem um trabalho praticamente combinado, não é? Os profissionais entre si. E é sempre com cachorrinho ou tem outros animais? Não. É, muito também se é utilizado em residenciais geriátricos. E aqui no Convivência, aves. A gente tem calopsitas. Tem coelhos também. Né? Então, assim, a gente vai trazendo de acordo com a disposição que eles desejam. Cães de porte grande, cães de porte pequeno.
A Feife é uma, assim, que ela é muito amável pelos idosos, porque ela vai no colo, ela se entrega de uma maneira bem incondicional, né? Não, ela é maravilhosa. Vocês não estão entendendo, eu estou quase levando ela para mim. Não! Mas, gurias, esse trabalho de vocês é um trabalho maravilhoso, não é? Isso é só para a gente mostrar um pouquinho para vocês do que é o Residencial Convivência, do que ele oferece para os nossos idosos, para os residentes que estão aqui. Todos os residentes aqui do Residencial Convivência, além de todo o conforto, eles têm um atendimento diário desses profissionais, porque vocês estão aqui todos os dias, não é, Adriana? Sim. Todos os dias eles são atendidos por vocês, não é? De segunda a quinta-feira. De segunda-feira. Segunda a quinta. Tu, não é? Isso. Mas o residencial, como vocês já viram em outras imagens, ele é um residencial super completo. Para qualquer intercorrência, tem um espaço especial lá no último andar, que é um diferencial da clínica, não é? E agora, mais esse diferencial aqui, com esses animais maravilhosos que só dão alegria na vida da gente. Me diz uma coisa, Karina, e pode ser qualquer animal para vir, ou tem que ser feita uma seleção? Porque às vezes o idoso pode já ter um animal, querer trazer aqui para o residencial achando que tem o mesmo efeito. É. Como é que funciona? Porque ela eu vejo que é muito dócil. Exatamente. Então, assim, na verdade é muito importante essa pergunta, porque eles são animais preparados para estar aqui nesse ambiente. São animais que não vão na rua, que não têm contato com outros cães, para não trazer nenhum tipo de doença para cá. Eles têm médico veterinário responsável técnico que assina por eles. Então é todo um respaldo que a gente tem que se preocupar, e não é simplesmente trazer um animal da rua. Claro. Não importa se manso e ter vacina e banho em dia. Tem que ter muito mais do que isso, ele tem que estar preparado, até mesmo para não gerar estresse no próprio animalzinho, né? Que a gente sabe que isso também tem que se preocupar com o bem-estar deles, né? Semana que vem a gente volta com mais Residencial Convivência para vocês. Meninas, muito obrigada.